Avança, rádio. Vamos lá, preciso chegar até o Joffrey. Joga em fumaça aí. Estamos jogando fumaça, não dá give up não. Cut cover, vai cut cover. Tá à direita, tá do lado direito. Deixa passar, deixa passar, deixa passar. Joffrey, cheguei. Peguei, peguei, peguei. Yeah. Boa. Yeah. Cadê o cara? Uf! Cara, é muito legal como você consegue fazer esse avanço. Sim. E... falou! Tem um do lado esquerdo aqui, não. Ai, caralho, cabeça! Joga, joga granada. Joga granada, esse é o que tá jogando. Ui, que foi aquilo? Intervalo. 90 graus, 90 graus. Aí, aí, aí onde você tá olhando? Pô, que sobe por causa do tiro da Thompson é muito foda. Nossa. Joguem granadas nessa direção. Não parem de atirar, não para, senão eles avançam. Atirar, senão eles atiram de novo. Mais pra esquerda agora. Atrás, gente, atrás da gente. Quem tá vindo aqui? É inimigo aqui perto. Cara, ui, quase! Respawn. Pegou. Boa.